Então, pessoal, agora a gente aqui já tá com a caixa desmontada. A mecânica da caixa tá desmontada aqui, ó, tá? E que a gente consegue observar já de cara, ó, um desgaste aqui na cremalheira, tá? Bem o meio da cremalheira, tá? Ou seja, praticamente o tempo todo, né, a gente tá dirigindo em linha reta, então a cremalheira ela fica nessa posição aqui, né? Então, com vibração, com o tempo, vai desgastando o aço aqui da cremalheira. Então aqui é muito comum nesse tipo de caixa aqui dar o defeito, claro. E também dá o defeito também aqui na parte de rolamento, né? Esses rolamentos aqui também, ó, eles dão folga, né? Ó, você vê que tem barulho. Acontece um pouquinho de uns erros muito comum aí. O pessoal querer só trocar essa parte, tirar o motor, né? Tira o motor de uma caixa e já passa direto para essa caixa montada. O que acontece? Esse sensor de torque aqui tem uma regulagem. Se você pegar esse sensor de torque e colocar para outra caixa, vai dar defeito na parte de calibração. Então a caixa vai ficar virando ou vai ficar puxando mais um lado que para o outro. Então aqui a gente vai optar pela substituição aqui da parte da cremalheira e a parte do conjunto, né? Pião e carcaça também, tá? A gente vai trocar. Aí depois a gente fazer essa calibração aqui do sensor de torque.